Fala galera, hoje estamos conferindo OTR2 OTR2, um dos melhores jogos de mundo aberto de carro disponível na Play Store. Bora direto para uma corrida de checkpoint para sentir a vibe. Esse primeiro vídeo é só um teste rápido, mas já dá para ver a adrenalina. Além das corridas, o jogo tem várias missões secundárias para acumular dinheiro e desbloquear novos carros, transportar pedra, carregar madeira e muito mais. Quanto mais serviços você faz, mais rico fica dentro do game e vai liberando esse mapa gigantesco cheio de possibilidades. Se curtir esse vídeo, já sabe, senta o dedo no like, se inscreve no canal e comenta aí para eu trazer a parte 2. Bora acelerar juntos nessa aventura!